Olha só, novamente aqui com meu amigo Raimundo. Raimundo, aí tudo bem? Tudo bem. Vamos agora tirar aqui os currais. Olha os currais como é que tá. Hoje pode ser que dê certo. Eu gravei um outro vídeo aí, a produção foi pouca. Vamos ver se dá certo hoje. Estamos indo para lá agora, estamos aqui no meio do Rio Lungá, na divisa de Batalha com Barras. E muita água aqui, e aqui é fundo. Fundo e é fundo. Aí nessa mata aqui tem onça, tem macaco, tem tudo. Tem tudo. Onça tem. E como é macaco que a gente vê eles nessas pai pulando essa ponta de coca lá beirando assim? A macacada. Eles brincando aí. Quer dizer que você, aqui é onde você tem o sentido da vida, é aqui na beira do rio. Minha vida, se eu pudesse morar perto dele direto. Mas você mora perto. Tá quantos quilômetros do Mundo Novo pra cá? Acho que dá uns 6, 7, assim. É perto. Eu vou marcar direitinho, acho que dá pra isso. E agora, engraçado, estamos aqui molhados, pegamos chuva no caminho. E agora deu um sol aqui quente, chega a estar... Sol, menino. Canoa mesmo que o senhor fez? Nossa, é que eu comprei, aqui eu fiz, tá lá no riacho. Ah, entendi, a que você fez tá no riacho. Essa canoa que eu comprei, essa canoa faz tempo que me acompanha. Tá dando tirar o lucro já? Que é. Aqui tem um rito, montou peixe dentro dela. É o que você disse no outro vídeo, se cada peixe você pegou, vendesse por 10 centavos. Não alcançava mais um. Não. Era dinheiro que mandava aqui em Teresina, Piauí. Não ia alcançar em pé mais não. E eu gosto da vida, essa vida é que eu acho bom demais. A mulher lá em casa de briga, já que me aquieta em casa, só não. Minha vida é essa, eu gosto. Sei. Aí a sua esposa, a dona Joana, ela é um pouco tímida. É. Toda a vida. Toda a vida é tímida. Ela estava meio emocionada. Ali, mas... quando um tá zangado, o outro tá alegre. É. Tem um rapaz que mora com nós, que disse, esse meu pai agora que ele não tá trabalhando, ele disse, meu pai, tá lá pro pessoal dele, mas ele tá lá, os dois até amanhã não aparece. Que diz logo, é vocês dois não brigam. É. Porque quando um tá zangado, o outro tá alegre. E assim? Assim vocês vão levar na vida, não brigo nunca. Aí você já mora quanto tempo já com ela já? É, já vai fazer 20 anos. 20 anos. E até capivara aqui tem. Capivara? Tem. O Romário estava falando, seu filho, que você vai esse ano tentar cobrir a sua casa? Só achou outro ano. Chega agora não. 2020? Essa que era só em 4 anos, mas eu vou cobrir em 3 anos. Em 3 anos agora, porque a raiz fica ruim já de novo. Pois é, mas você quer cobrir agora de telha? Eu quero, vou tentar. Ele disse que você, ele estava dizendo que você ia vender o milho? Vou tentar, vou ter o milho lá. Não estou querendo mexer nele não. Eu queria deixar a pessoa arrumar o dia para comprar uma telha. Sei. Mas aí, quanto é a carga de milho? Não, venda é no mesmo. É na palha mesmo. Palha. Eu só quero comprar 60 centavos o quilo. É mesmo. Hoje tem que vender muito milho, porque o milheiro de telha é. Acho que é uns 500 reais. Não, 400 e pouco. 400 e pouco dá para comprar. Mas aí, sua ideia é levantar. É só cobrir de telha e as paredes. É, de fazer de. Eu vou fazer já na posição de eu fazer de tijolo de adobo depois ou tijolo. Sei. Vou fazer já na posição mesmo. Vou arrumar madeira boa, um açúcar de. Tudo boa. Na mata aí? O homem onde o papai mora já me arrumou a madeira. Sei. Já só depende de eu tirar. Com motosserra até corre ardil. Tiro tudo em não tirar num dia, mas não pega 2 dias, né? Ah, entendi. Você mesmo tira madeira no mato? Tiro. Assim, madeira boa, madeira de âmbito. Sei, sei. Não tá fazendo. Ah, então nesse caso fica mais barato, porque o teto você... Eu sei fazer, todinho. Sabe fazer? Eu sei. E pedreiro, sabe fazer? Não, pedreiro nunca trabalhei, mas se eu vou trabalhar, eu... Eu acho que eu vou fazer melhor do que um certo pedreiro que tem. Eu acho que eu fazia. Eu tenho pra mim que eu fazia. Foi então, todo o serviço que eu tentar fazer, eu faço. Sei. Só tem uma coisa que eu nunca fiz, é porque eu nunca vi. Que foi? Foi balaio. Balaio. É um tipo um coco. Eu nunca vi fazendo. Meu irmão sabe fazer, ele pode lhe ensinar. Nunca vi, não.
Eu sei fazer o pano, não sei, o tanto é as paias que eu me enxafuro. É, o fundo ali é meio complicado. O fundo é que me enxafuro, mas corro de palha de carnaúba, de tudo que você faz. Ah, você sabe fazer o corpo de palha de carnaúba? Sei de palha de palmeira. Pois pronto, meu irmão não sabe fazer de palha de carnaúba, ele quer que alguém ensine, aí você ensina pra ele, aí ele lhe ensina a fazer o balaio. Palha de carnaúba bem fácil. Só contar direitinho as palhas. O mais ruim já é a primeira carreira. É, né? Rapaz, aqui já estão bem distantes já. Agora aqui é um paraíso. Aqui é um marézinho brincando. O quê? Um marézinho lá de Badamoura, que tem mar. Só um lugar desse daí não tem uma casa, as casas aí é longe desse lado aí. É, só assim tá preservado, porque você sabe que onde o homem bota o pé, derruba, desmata, faz estrago. E aqui tá natural. E do Poço Redondo pra cá, acho que não tem casa não. Do lado aqui não. Só tem casa aí na Barra da Porteira. Você dizia que no Poço Redondo tem um funil muito perigoso lá. Você não vê? Eu já fui lá no verão, tava muito seco. Lá com as correntezas, ela vai uma e volta, elas vão e voltam, aí se encontra as duas. Sei. Até que eu não botei muita fé na areia. Na areia não promete pegar. Não gosto na areia, mano. Botei aqui porque tem que enxacar o rastro da capivara aí. É mesmo, cheio de rastro aí, ó. A merda dela lá em riba lá. Aham. E aqui é areia pura aqui. Areia. Um banco de areia. Tem areia daqui pro cara fazer uma casa de 10 anos. Material bom. Verdade. Até que eu mudei daqui, não tem o fé na areia. Vou deixar ele daqui, vou mudar ele daqui, mudar a serrinharia. Mas tem um monte de cangati aí, não tem? Tem uns bodózinhos ré. Cangati não, grajola. E um bodózinho ré, daqui é fraco nessa areia. Só que quando acertar os primeiros, sei. Lá, aqui é só areia mesmo. O primeiro aqui, essa areia não deu nada, aqui é um grupo novo que eu botei. Eu não sei que fogo aí botou no meu bolso, nem olhei. Isaías? Cordãozinho, que foi esse moleque. Seu filho chamado Isaías, Isaías, Marcos, Romário e Vanessa. E como é o nome do neto? Enzo Gabriel. Enzo Gabriel, tem um ano e... Olha aí, ela desceu já hoje, ó. É mesmo, ó, toda cheia de rastro aqui. Bicho grande. É aqui que elas conseguem procriar, porque os caçadores não deixam em paz. Tem muito bem naquele lado das peracuá. Tem uns piá bonitos dentro dele, eu reparei de manhã. Aí você não tirou, deixou logo lá. Deixei lá. Quando você diz piá bonito, é o quê? Um meio quilo? Dá um meio quilo ou mais? Sim, mais ou menos esse aqui. É mesmo? Tem um dentro dele lá, um piau de vara. Por esse tamanho não dá, não vi não. Piau bonito. Aqui tem que pegar desse grandão aqui. Aqui é na sorte, um dia acha, um dia não acha. Assim. Um dia passa uma camada, você acerta. Um dia não passa, também não pega. Tem dia que eles estão com fartinho. Tem dia que eles estão com vontade de comer e vão mesmo, não tem negócio não. Quando ele tava cheio, eu botei um bico no pé dessa moita de vinho, ó. Sei. Eu botei aqui quando eu vim de manhãzinho, eu quase não tiro. Só de piau? Era grajola, uma parte. Era bem que botei mais nesse galho aí. Sei. Embaixo mesmo. Na cheia. E aqui é o segundo? Segundo. Vou falar que você tem uma corrida aqui também, um dos dois. Passou debaixo da canoa. É bom mesmo quando a gente lava ele mesmo duas vezes que começa a cheirar. Aqui tem pião que a gente só caçar mesmo. É. Não, não, não. Daqui já tá mais limpo, eles estão rodeando ele.
alguns bichos daqui. Você faz na vara e na... Na taboca. Na taboca, no bambu. Aí, já estão começando a entrar aqui? É. Quando o moço... Que dá um trabalho doido. Pra tirar? Fazer um curral desse. Ah, pra fazer. Lá pro verão vou lhe encomendar um de vareta. Vou filmar você fazendo e vou lhe comprar. Bem feito, que é pra guardar de... Lembrança. De lembrança e decoração, porque é uma peça muito bonita. É o famoso piau. Você bota quantos pacotes de ralão aí? Oito. É interessante que tá dentro do saco, ele vem só pelo cheiro. Só pelo cheiro. Agora de ralão vem cheiro. Eu tava comprando, tava prestando. Pronto. Já deu aqui, já tá limpinho. Pronto, aqui, isso daqui não vai sujar mão. Olha só. Aí, ó. Só desenhar mais riba aí, ó. É, querendo entrar. Querendo entrar. Lavou todinho o corpo. Aí a porta para retirada do peixe. É. Olha só, acabou de chover novamente. Tive que parar aqui a gravação. E nesse momento aqui, olhando aqui o terceiro curral. E a chuva tá com barulho para ali. Bastante, ó. E maior. É uma armadilha que você mesmo fez sem ninguém me ensinar. Nunca ninguém me ensinou nada. E muito tem me ajudado a melhorar a sua renda. É onde aqui eu arrumo meu sustento deles. Pô, tem até um tipo sarapó. Tipo sarapó, hein? Tá cheiroso esse negócio aí, viu? Cheiro de ralão aqui é bom. Agora, como explicar como é que os peixes sentem cheiro dentro da água? Deixa eu que mostra daqui. Ô, oh, rapaz. É. Água d'água, que é. Acabou de receber. É o peixe mais liso. Liso que tem de cabo a ponta, ó. Isso aí é meio graudinho, mas você disse que no outro ali tem o maior? É o grande ali. Interessante que o pacote da ração você não abre, deixa só furo um buraco. Só para sentir sair um pouco do. Dá pela enxaica. Porque quando tem muito fácil é virar, mas aí tem ralão dentro, eu não quero. Vê aqui um bodó. Daí eu deixo para mim iscar minha groseira, para ver se eu pego um surubim. Pois é, você dizia que a melhor isca para pegar surubim é o bodó. É o bodó. É incrível essas dicas, porque quem diria que o bodó serve de isca para pegar surubim? Olha isso. Aí botar aqui de volta para amanhã você vir novamente e assim. Olha, tem um monte de bico aqui de bom tamanho. Deixa. Ah, certo. Você tem uma exclusividade aí. Deixa. Entendi. A manequinha tá dela pronta. Agora me enroquei. Foi um quilo de chumbo. 22,80. Quilo de chumbo. Rapaz, quero o cara comprar. 12 reais, rapaz. Essa tava pega quantos quilos de chumbo? Vou pegar na base uns 3 quilos. Vou botar 3 quilos nela. Não fica me pegando nada. 3 quilos tá bom. Muito bem, de roda riba do bicho, dá pra ele levantar ela. É um lugar adequado pra peixe, por causa dessa pedra de ralo. Essa pedra aqui é uma pedra de vagem, essa pedra é própria pra piau. Onde tem ela é lugar de peixe. Não sei como é que é, uma experiência dos pescadores. É, porque ela é uma pedra que lá tem muito encosto. Essa outra pedra não tem muito encosto, não. Ela tem encosto. É o peixe gosta. Dá apoio perfeito pro piau. O piau é próprio para pedra? O peixe que adora pedra. Pode ter engano meu, mas eu capaz de ter. Chegamos aqui em outro curral. Na verdade são 10 currais.
rapaz, tem uns peixinhos nele. Aí todo dia esse seu ritual de olhar um por um. Aí quando pega, vai à cidade vender, volta novamente. A gente não rodeia a cidade, não. A vizinhança já... Chega legal, tem gente esperando, tem gente. Ah, isso que eu ia perguntar. A forma que você vende, os vizinhos já sabem. Olha o que ele vê passar, já... A gente só buscar. Aí é um dos antigos. É, tem uns grandes agora aqui. Você botou milho também? Bastante aqui. E grande. Eles não pulam aqui na canoa? Acho que deu mais peixe porque a oferta de ração era maior. Milho, sobremesa de ralão. Rapaz, é muito bem feito esse seu curral. Impressionante isso aqui. É para capa de revista. Olha só, esse aqui já é bem grande. Se é piau de coco, tem que ser frito em azeite de coco. É. Paz. Olha só esse aqui, toma esse aqui. Continua serenando de novo. Olha só esse aqui. Estão terminando molhando aqui, quer dizer, molhando a filmadora aqui. De coco também esse aqui? Não, é o piau de vara. Qual a diferença do piau de coco e piau de vara? A maia. Ele é mais... Claro. Tô vendo que ele é mais claro, outro que é mais escuro. É bem grande. Ele é mais comprido. Ah, certo. É. Aparentemente, quer dizer, parece uma traíra aqui pelo lombo dele. Agora, esse daqui é fêmea. É fêmea? É. Ele é grosso. Ah, entendi. O macho é bem fininho. Opa! Fácil de pular lá fora. Olha só o tamanho dele aqui. É um dos meus velhinhos. Só um bodó. Tem um piau também. Ah, porque tem um aqui na... Os marajóis da canoa mesmo. Você acha que passou uma canoa motorizada? Foi, não estava na canoa motorizada. E aí fez barulho. É, desse mar.
Pegou o caranguejo. Olha só. Caranguejo que caminha de banda. Nesse caso, ninguém consome um caranguejo dessa água aqui, não, né? Não. Aqui ele fica livre, o resto da vida. Morre, nós só somos bicho comer ele. Sei. Cuidado, olha que é... Mas ele é aquele mesmo que a gente compra na praia, será? Não, acho que não é o... Que dera pra ele, acho que é outro tipo. Ah. Porque se fosse, né, cara, consumiu ele direto aqui. Assim. Mas tinha um punhado que comia. Eu também mais trevo comer. Não desce não. Esse não quero não. Deixa ralão agora, vai dar bom. Deixa eu chamar de aí. E essa babesa toda. E aqui foi o último curral? É o último. O último dessa tarde. Seu Raimundo, e agora ir para casa? Agora é. Obrigado por assistir o vídeo. Dê seu gostei, compartilhe nas redes sociais. E aqui foi mais um vídeo com o seu Raimundo, aqui em uma grande pescaria de curral, aqui na região de Barras com Batalha, no norte do Piauí. Valeu, muito obrigado por assistir o vídeo.